Presidência, nos termos do parágrafo 1º, artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata e reunião anterior, considera aprovado, solicita sua subscrição. Reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Agostinho Patrus, presidente da Assembleia Legislativa do Estado, informando que foram agendadas para o mês de junho de 2019 as reuniões destinadas ao comparecimento de autoridades estaduais para prestar informações sobre a gestão da Secretaria de Estado, encaminhando rol de temas a serem apresentados nessa apresentação. Ofício do senhor Juliano Ferreira, presidente da Câmara Municipal de Ouro Preto, encaminhando cópia da representação que essa Casa Legislativa enviou ao governador do Estado, solicitando que esse reveja a decisão do governo de fechar a Rádio Inconfidência, AM, publicado no Diário Legislativo 25/4/2019. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, compreende a discussão e votação de parecer sobre preposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei, projeto de resolução número 7/2015, no primeiro turno, que susta os efeitos de dispositivos do decreto 32.649, 3/1991, autoria do deputado Sargento Rodrigues e relatoria com o deputado professor Irineu. Indago ao relator se está em condições de emitir seu parecer. Com a palavra o deputado professor Irineu. Boa tarde a todos. Nós estamos, sim, em condição de emitir o parecer. Nós avaliamos o relatório, né, do deputado Sargento Rodrigues e chegamos à conclusão, né, que está dentro do decreto, atende às exigências, então, tá, da nossa parte, está aprovado o parecer. Que é... Na verdade, o que está pedindo aqui é apenas que seja extinto uma linha aqui do artigo 5º, que é atestado de que é pobre no sentido legal, expedido por autoridade competente. Então, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de resolução número 7/2015. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Projeto de lei 5.035/2018, no primeiro turno, dispõe sobre a desafetação dos trechos. Rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doar as áreas correspondentes ao município de Tumirim. Presidência avoca para ser relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. De autoria, deputado Cristiano Silveira, projeto de lei em epígrafe, dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica, autoriza o Poder Executivo a doar a correspondência ao município de Tumirim. A matéria foi distribuída às comissões Constituição e Justiça e Transporte, Comunicação e Obras Públicas, Administração Pública. Comissão de Constituição e Justiça, em análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposição na forma substitutivo número 1, por ela apresentado. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 5.035/2018, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Projeto de lei 5.374/2018. Dispõe sobre desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo do Alto Município de Francisco Badaró. De autoria do deputado Neilando Pimenta, relatoria do deputado Celinho Sintrocer, indago ao relator, se está em condições de emitir seu parecer. Presidente, sim. Na qualidade de relator do projeto de lei 5.374, de autoria do deputado Neilando Pimenta, que dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Francisco Badaró, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição baixada em diligência à Secretaria de Estado de Transporte e Obras Públicas, para que o órgão informe a esta Casa se o trecho da rodovia está corretamente definido na proposição e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada, presidente. Então, peço a diligência, baixada em diligência, para pedir posição da CETOP. Obrigado, deputado Celinho do Sintrocel. Em votação, o requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Passa-se a segunda fase, discussão e votação de proposições dispensa apreciação do plenário. Requerimento 818,
2019, em turno único, requer seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providência para a retomada das ações do programa Minas Comunica, com a garantia de inclusão digital para as populações dos distritos e municípios mineiros ainda não contemplados, especialmente distrito de Vieira Bravos, município de Candeias, de autoria do deputado Duarte Bexi. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram aprovados. Requerimento 845/2019, em turno único, requer seja encaminhado à NTT pedido de informações consubstanciado em cópia do relatório da audiência pública 008/2018, de autoria da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram aprovados. Receber. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, compreende o recebimento, discussão e votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Dalmo Ribeiro da Silva, a ser apresentado, requer, nos termos do artigo 100 do inciso 5 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater as condições da prestação de serviço de transporte intermunicipal e interestadual do Expresso Gardênia, em especial no sul de Minas, sobretudo no que diz respeito ao estado da frota e à segurança e conforto dos usuários. Indago aos deputados se gostariam de fazer uso da palavra. Vem encaminhar, presidente. Deputado, autor do requerimento, Dalmo Ribeiro da Silva, com a palavra. Muito obrigado, Vossa Excelência, caríssimos deputados. Eu gostaria de encaminhar esse requerimento, manifestando a Vossa Excelência que estamos aí atravessando uma dificuldade muito grande com o Expresso Gardênia, que é a única concessionária que temos no sul de Minas. É o caso da prestação de serviço a todos os passageiros. Já por reiteradas vezes, já fizemos reuniões, audiências, câmaras municipais, até a presente data, em que, pese todo o respeito à empresa, nós não estamos conseguindo aí avanços na prestação de segurança, garantia, inclusive, aos usuários e, particularmente, a trafegabilidade. É realmente, para o sul de Minas mesmo, uma pauta imediata para a gente que possamos tratar aqui, na presença de Vossa Excelência, nas autoridades que aqui iremos também contar, para buscar encaminhamentos, garantindo, assim, em primeiro lugar, a prestação de serviço à comunidade do sul de Minas. Por esta razão, eu só, além de requerer e pedir a Vossa Excelência a sua aprovação, estamos sugerindo a data, presidente, com todo respeito à Vossa Excelência, para o dia 16 aqui, uma vez que estaremos aí também em pleno encontro da MM. Os vereadores, com certeza, prefeitos, têm muito interesse de debater, mostrar a Vossa Excelência a precariedade dos serviços que estão sendo prestados pela concessionária. Por essa razão, eu agradeço muito a Vossa Excelência. Excelente requerimento de autoria do deputado Dalmo Ribeiro, que traz aí uma realidade muito importante do sul de Minas e a necessária discussão de um fato que tem trazido diversas preocupações ao povo do sul de Minas, que Vossa Excelência representa também nessa Casa de Leis. Então, essa presidência acata a sugestão do dia 16 para a realização, muito bem feita a sugestão, porque trará a possibilidade de participação ao número maior de prefeitos em virtude do Congresso da MM. Então, em votação, requerimento do deputado Dalmo Ribeiro da Silva. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. A presidência também acusa o recebimento dos seguintes requerimentos para posterior apreciação. De autoria deste deputado, requerimento... Requerimento número 1593... Requer, nos termos do artigo 103, alínea 3, inciso D, do regimento interno, seja formulada manifestação de repúdio à CBTU, Companhia Brasileira de Trens Urbanos, pelo fato ocorrido na data 23/4/2019, envolvendo seguranças e funcionários da referida companhia, profissionais e jornalistas da TV Alterosa, que faziam reportagem ao vivo sobre decisão judicial que liberam o aumento da tarifa do metrô. Requerimento número 1594, também de autoria deste deputado. Requer, nos termos do artigo 103.3, a linha D do regimento interno, seja formulada manifestação de repúdio. Está em duplicidade. Não, ele falou que são duas pessoas diferentes. Você parece que é a mesma coisa, mas as pessoas são diferentes. Tá.
encaminhada à CBTU. Mesmo teor do requerimento anterior, requer ainda seja dada ciência dessa manifestação, senhor José Marques de Lima da Praça Procopio Ferreira, número 86, segundo ao quinto andar, no centro, no Rio de Janeiro. Requerimento 1665, de autoria deste deputado, requer, nos termos do artigo 233 do regimento interno, seja encaminhado ao secretário da CETOP, pedido de informações sobre ofício em anexo oriundo da Câmara Municipal de Fortaleza de Minas, o qual, dentre outros, solicita informações sobre termo aditivo de contrato firmado entre o governo do Estado concessionária Nascentes das Gerais, sobre a construção de trevo rotatório na rodovia MG-050. De autoria também deste deputado, requerimento 1666, requer, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea E do regimento interno, seja encaminhado ao diretor da concessionária Nascentes das Gerais, em Divinópolis, pedir de informações sobre o ofício anexo oriundo da Câmara Municipal de Fortaleza de Minas, o qual, dentre outros, solicita informações sobre o termo aditivo do contrato firmado entre o Governo do Estado e concessionária Nascentes das Gerais sobre a construção do mesmo trevo rotatório. Requerimento Comissão 1689, de autoria do deputado Cristiano Silveira, requer, nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado do regimento interno, seja encaminhado ao DR, pedir de providência para verificar a possibilidade de colocação de quebra-molas, seja quilômetro 17, da MG-420, em frente ao posto de combustível, devido ao grande número de acidentes ocorridos no trecho. De autoria do deputado Fernando Pacheco, requerimento 1708/2019, seja encaminhado ao DR, pedido de providência para realizar o serviço de manutenção e conservação da rodovia que dá acesso à cidade de Cataguases, especial trecho situado na rodovia MG-120, desemboca na Avenida Nicolau Sierve, na Vila Minalda, conforme mapa em anexo. Presidência indaga os deputados gostariam de fazer uso da palavra. Com a palavra, o deputado professor Irineu, que fez visita técnica hoje, muito bem acompanhada por essa Assembleia e, com certeza, trazendo informações relevantes à nossa comissão. Senhor presidente, deputado Celim, deputado El Portela, a nossa comissão ontem estivemos na visita técnica lá na região do Barreiro, exatamente na escola Alberto Delpino, uma escola que foi condenada pela vigilância pública, né, pelos órgãos aí do Estado, e foi derrubada, foi demolida em 2014, 2015. E, até então, esse pessoal está numa casa que foi improvisada para a escola, numa condição realmente muito delicada, que é quase que um depósito de aluno. Então, tivemos lá ontem, junto com a TV Assembleia, com toda a equipe da Assembleia, mostrando o espaço, fazendo atendendo a comunidade, fazendo o registro daquele momento. É uma luta daquela comunidade há mais de 6 anos. E o que a gente tem é muita promessa. E esse governo também vem só na promessa. A secretária de Educação, tivemos com ela uns 2 meses atrás, ela ficou também de verificar e continua na promessa, falando que quando tiver possibilidade que essa escola poderá ser construída. Olha, parece que é um descaso tão grande com as pessoas que eu fico tentando entender aonde esse pessoal quer chegar. Tivemos um governo passado, um governo anterior, que vem com isso, e esse governo lá vai no mesmo caminho. Então, nós teremos no próximo dia 7 de maio de 2019, às 14h30, já marcado também, já agendado aqui, audiência pública com esse pessoal da região, onde está sendo convidado, foi convidada aqui a própria secretária, o secretário de obras, e cada hora eles inventam uma desculpa. Uma hora que o terreno não cabe à quadra, outra hora que o terreno não cabe à escola. Então, talvez seja melhor falar que não vai construir a escola, porque pelo menos as pessoas sabem o que vai fazer. Mas é uma enrolação que eu nunca vi igual. Também o secretário de governo, Custódio Matos, o diretor-geral do Departamento de Edificações, Fabrício, vereador de Belo Horizonte, Juliano Lopes, que é da região, a diretora, vice-diretor, secretária, vários convidados. E certamente eles estarão aqui com a gente, lá no auditório José de Alencar, em número muito grande da região, porque isso é uma demanda. E é uma necessidade enorme daquele pessoal, né, do retorno dessa escola. É uma escola que tem os melhores IDEB da região do Barreiro, mesmo na dificuldade.
Então, eu realmente gostaria muito que a gente pudesse empenhar nessa audiência e que a gente pudesse dar uma resposta, que o Estado pudesse dar uma resposta. Porque não também é resposta. O Estado deveria assumir o ônus, se não for construído, de ter coragem de dizer para as pessoas que não vai fazer, que não vai fazer a escola. Porque aí resolve, porque a conversa no Barreiro é que a área do terreno é muito cara e que esse terreno pode ser colocado à venda para a iniciativa privada, o terreno que é da escola. Então, que faça isso, que assuma esse ônus junto à comunidade escolar, mas que para de levar o pessoal na conversa, para de enrolar os alunos, para de enrolar a comunidade escolar e todas as pessoas que utilizam daquela escola. Eu acho que essa é a cobrança que a gente precisa fazer e que o Estado precisa de assumir esse compromisso, se vai ou se não vai fazer nessa audiência pública. Porque, senão, a gente acaba ficando descrédito também, porque, em 2015, o então deputado Anselmo Domingos fez uma audiência e nada aconteceu. Eu não gostaria que a gente passasse 4 anos aqui com esse assunto sem o Estado dar uma resposta. Se realmente vai fazer, se for fazer, qual o prazo que vai fazer isto? Então, essas as minhas palavras em relação a essa questão dessa unidade escolar, que a gente teve lá ontem uma visita técnica muito bem sucedida. Então, eu quero te agradecer por a gente ter marcado esse momento lá e poder estar presente lá representando essa comissão. E, aproveitando a oportunidade, eu queria também fazer aqui uma denúncia, já que nós estamos aqui na Comissão de Transporte, Comunicação e Obras. Olha, eu estou impressionado de ver as obras paradas na cidade de Contagem. Numa das principais avenidas nossas, na Avenida Firmo de Matos, onde era a bacia de contenção, nós temos lá uma obra parada há mais de 1 ano e que as coisas não resolvem. Virou o maior criatório de dengue da região. Sabe? Aí a prefeitura também abandona a obra, porque alega que a obra não é de responsabilidade dela. Eu já conversei também com esse secretário de obra, ficou de resolver, ficou de dar uma de ir lá fazer uma limpeza e também nada. Então, eu fico tentando entender onde esse governo quer chegar dessa forma. Será que nós vamos ficar aqui 4 anos discutindo que nós não temos recursos, nós não temos dinheiro, nós não temos não sei o quê, que orçamento não cabe, que a gente tem que fazer economia, né, e vai deixar as obras paradas, prejudicando a população? Contagem, tivemos ontem uma aluna falecendo de dengue, uma menina da FUNEC, que teve morte nesse final de semana, menina de 17 anos, e se continuar assim, serão muitas as pessoas que vão ter problema, porque dengue infestou a cidade com essa epidemia de dengue. E um dos responsáveis é essa obra parada, sabe? Que a água parada há muito tempo e o Estado nem resposta. Então, é isso que eu queria já deixar aqui. Vou apresentar um requerimento na próxima semana para que a gente pudesse realmente estar cobrando a Secretaria de Obra, não só as obras de Contagem, mas as obras paradas do nosso Estado. Né? Acho que são muitas, e, no mínimo, a gente precisa de dar essa resposta para a nossa sociedade. Muito obrigado. Muito bem colocado, deputado professor Irineu. Nós lamentamos, essa presidência lamenta, que nós tenhamos que chegar ao ponto em solicitar uma resposta que seja do Estado. Que seja ou não, como Vossa Excelência colocou, mas nós temos que solicitar uma resposta que seja, porque o Estado não se manifesta, um Estado ausente, um Estado que sequer tem competência para dar uma resposta, ainda que ela seja negativa. E isso é um absurdo constatar que Minas Gerais chegou a esse ponto. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.